Após esse longo período com as portas fechadas por causa da pandemia, muitos empresários estão se redobrando para reabrir o negócio. A Priscila é proprietária de uma academia na cidade e, assim como outras academias, ela teve que paralisar as aulas. Não foi muito fácil, não, porque nós ficamos 5 meses parados, tanto eu quanto os meus colegas da área da academia. Foi um setor muito prejudicado. O tempo em que as empresas e estabelecimentos comerciais, ou como nesse caso as academias, ficaram fechadas, gerou um custo para os proprietários. E esse é um momento de recuperação. Para a Priscila, agora é o momento de tentar mudar esse cenário. Nós estamos voltando devagarzinho, né? As turmas reduzidas. Então, eu trabalhava com turma, por exemplo, de 10 alunos, eu estou com 5. Então, mais antes ter pouco do que não ter nada. Então, vai pingando, como diz aquele velho ditado, mais antes pingar do que faltar. E nós estamos fazendo devagarzinho, sabe? Reduzindo turma, conversando com o pai, conversando com a mãe, que a gente pode estar melhorando. Mas não está muito fácil, não. Mas nós vamos conseguir. Se Deus quiser, nós vamos conseguir voltar à normalidade. Então é o momento dessas empresas voltarem às atividades dela com tudo aí para a economia voltar, pelo menos aí a atividade normal, pelo menos a economia começar a aquecer de novo. Para auxiliar esses empresários, o Sebrae oferece vários serviços em parcerias com instituições. A partir dessas parcerias firmadas, poderia citar algumas delas como Caixa Econômica, BDMG, Sicoob, o empresário pode ter acesso mais facilitado a esse crédito. A partir disso também nós estruturamos uma parceria de crédito orientado, ou seja, a partir daquele empresário que demandou o crédito e conseguiu o crédito, ele vai receber o quê? Uma assistência, uma assessoria do Sebrae para poder gerenciar melhor suas finanças. Se organizar melhor financeiramente a fim de, obviamente, aquele crédito não se tornar mais um problema dentro da empresa, que também não é raro de acontecer o crédito não ser uma solução, ele ser um problema para aquele empreendedor. É interessante você simular. Eu consigo pagar esse empréstimo? Quanto que vai ser a taxa de juros? Em quanto tempo eu consigo pagar? Quanto tempo vai ser esse empréstimo? Até lá, 3 anos, 36 meses, eu vou conseguir pagar? Então, fazer toda uma simulação desse empréstimo, ver se o empresário vai ter condições de pagar. E aí sim, é uma boa opção a partir do momento que a gente está com uma taxa de juros baixa. Eu espero que a gente volta bem, né? Principalmente com saúde, que é o mais importante agora nesse momento, e que as nossas atividades sigam tranquilas. Tanto o meu setor quanto os outros setores, os nossos amigos de academia também, que a gente possa caminhar normalmente, como era, né, antes da pandemia, há 6 meses atrás, há 7 meses atrás. Que a gente possa ter uma vida mais tranquila. Acho que a gente reclamava tanto que a vida estava difícil, e depois dessa pandemia veio para a gente dar um alerta. Olha, a vida é mais simples e a gente pode aproveitar mais.